Acabei de finalizar aqui meu devocional. Me perguntam qual que é a minha Bíblia. E a Bíblia que eu tenho é essa, que é a minha primeira Bíblia. Essa aqui é a nova Bíblia Viva. Tô falando baixinho porque a Alexandre ainda tá dormindo. Mas decidi compartilhar rapidinho aqui com vocês algumas coisas que Deus foi falando comigo aqui através da palavra de hoje que eu li. E eu estou lendo João, o Evangelho de João. E estava eu lendo aqui no capítulo 11, onde Jesus ressuscitou Lázaro. E Jesus recebeu a notícia de que Lázaro estava doente, e Maria e Marta, que eram as irmãs de Lázaro, né, mandaram avisar Jesus, pediram para ele ir lá até a cidade para poder curá-lo. E Jesus não estava, né, na cidade onde Lázaro estava doente, ele estava em outro lugar, porém ele estava perto. E aí isso é uma coisa que me chamou muita atenção, porque Jesus estava, diz aqui que ele estava a 3 quilômetros. Não é muito longe, né, gente? Estava a 3 quilômetros, mas mesmo depois que ele recebeu a notícia de que Lázaro estava doente, que, né, Maria e Marta pediram para ele voltar lá para curar e tal, ele decidiu não ir imediatamente. Ele decidiu ainda esperar 2 dias. E bom, depois, passados os dias, né, Jesus decidiu voltar. E aí ele falou, né, Lázaro está morto. Ele, o próprio Jesus falou, Lázaro está morto, então vamos voltar. Falou para os discípulos, vamos voltar para lá. E aí ele disse assim, eu alegro-me de que eu não estivesse lá, porque isso vai ser mais uma oportunidade para que vocês creiam. E daí isso me chama atenção porque, na verdade, cada milagre que Deus faz, né, que Jesus faz na nossa vida, é uma oportunidade para que a gente creia, né, para que a gente fortaleça a nossa fé. Jesus estava a apenas 3 quilômetros dali, mas ainda assim ele não foi, ou seja, ele estava perto, mas ele não respondeu imediatamente, ele não foi lá curar Lázaro imediatamente. E assim acontece com a gente muitas vezes também. Muitas vezes a gente ora, a gente pede respostas para Deus, a gente clama por um milagre e a gente acha que a gente está só, né, e que Deus não está nos ouvindo. Então pensa, Maria e Marta chamaram por Jesus para ele estar lá. Lázaro era amigo de Jesus e mesmo assim ele não respondeu, né? Não foi imediatamente. E Maria e Marta devem ter ficado assim: meu Deus, ele não quer saber da gente, ele não tá nos ouvindo, ele não se importa. E quantas vezes a gente pensa isso também? Só porque Deus às vezes demora um pouquinho para responder. Na nossa cabeça ele demora, mas o tempo de Deus nunca é demorado, né? Na verdade, ele sempre tem a hora certa de fazer as coisas e um motivo pelo qual ele tem o tempo certo, né, de fazer as coisas. O motivo aqui, por exemplo, foi: ainda bem que eu não estava lá, porque agora o milagre vai ser maior, né? E essa é mais uma oportunidade para que vocês creiam em mim. Última coisa que me chamou a atenção nessa história toda: quando ele chegou lá para ressuscitar Lázaro, Lázaro já estava morto há 4 dias. Quando eles chegaram lá no sepulcro, né, na gruta onde Lázaro estava morto, e tinha uma pedra fechando, e Jesus falou para as pessoas: tirem a pedra. Elas tiraram a pedra e então Jesus gritou, né, Lázaro, saia daí. E isso me ensina e me mostra que muitas vezes a gente precisa cooperar nos milagres de Deus. Muitas vezes a gente tem que agir em cooperação, né? E lá em Tiago também fala que a nossa fé sem obras, ela é morta. Então não adianta a gente só crer, a gente também tem que agir e fazer. E nesse caso aqui, Jesus poderia ter arrastado a pedra e tirado Lázaro de lá e ressuscitado Lázaro, mas ele não tirou a pedra, ele falou para as pessoas tirarem a pedra. Então elas participaram do milagre e elas precisaram de uma ação que precedeu o milagre de ressuscitar Lázaro. E quando elas tiraram a pedra, Jesus orou, né, para Deus, falando: Pai, graças dou ao Senhor, porque me ouviu. E aqui Jesus nos ensina um princípio da oração que é algo que eu aprendi e que eu faço muito, que é agradecer a Deus quando a gente está orando por algo, por ele já ter feito, crendo que ele já fez. Então, antes mesmo de Jesus falar para Lázaro sair dali, né, e ressuscitar, ele agradeceu ao Pai pelo milagre que estava prestes a acontecer, como se ele já tivesse acontecido. Então, muitas vezes isso é algo que eu faço, né, em fé na oração. E claro, sempre pedindo para Deus para que a vontade dele seja feita e não a minha. Mas eu oro falando: Deus, obrigada, porque eu sei que o Senhor já me ouviu. Obrigada porque isso já aconteceu. Isso é muito poderoso e é algo que eu queria compartilhar com vocês. Hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future. Hoje está fazendo menos 2 graus, com sensação térmica de menos 5. Como vocês podem ver,
tem resquício de neve aqui, porque essa semana teve uma nevasca, nevou pra caramba, acabei nem filmando vlog nem nada, mas mostrei lá no meu Instagram. Então se você não me segue por lá, já corre pra me seguir fazendo um favor, que você tá perdendo, entendeu? Em tempo real. E aí a neve já começou a derreter um pouco, mas ainda tem resquícios da neve. Olha lá, Ilô fazendo xixizinho dela. Ficou muito lindo isso aqui, cheio de neve. Eu acho que eu filmei, vou botar aí imagens pra vocês. Gente do céu, se eu achei que tinha nevado antes muito, isso aqui foi neve de verdade. Olha isso. Olha o tanto que nevou. Caiu em cima de você, foi? Depois que ela faz o xixizinho dela, é o momento de correr pelo rooftop. Corre, Elô, corre, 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 corre. Say my name until the city burns and the stars fade away and your scars don't hurt. Stay with me until the last man falls. I don't need them anyway. When I'm with you, I have it all. Oh, oh, I'll never let you slip away. Oh. Voltando já pra casa, meu treininho, gente, é uns 40 minutos, é super rápido. 30, 40 minutos. Porém, sinto musculinhas voltando. Ó, pra isso, chocada. Vou aqui me maquiar junto com vocês, me arrumar rapidinho para o dia, que no caso não tem nada de muito especial. Mas eu nunca mostro a minha rotina para vocês, né? É bem difícil. Acho que já mostrei pouquíssimas vezes, mas não no formato de vídeo e vlog como eu tô fazendo hoje. E eu decidi que vou começar a tentar, né, fazer esse formato que eu particularmente gosto muito de assistir. Não sei vocês, me conta aí, me deixa nos comentários. E na verdade, eu não gravo esse tipo de vídeo principalmente por um motivo, que é o seguinte: o Alexandre, como trabalha de casa, ele vive em reunião, vive falando, né? Ele fica o dia inteiro. E daí ele trabalha na sala, né? Então é um pouco difícil, assim, de eu gravar sem ter barulho de fundo, né? Que no caso é ele trabalhando. E eu fico meio perdida, assim, sabe? No dia, pra gravar vídeo dentro de casa. Acho até que, tipo, não me sinto muito à vontade com alguém em casa e eu gravando, sabe? Prefiro gravar quando eu tô só. No fim das contas, é o que temos pra hoje. Então eu resolvi mudar e resolvi tentar, né, arriscar e fazer uns vídeos assim da minha rotina pra vocês verem como é que é, que no caso é uma rotina comum, enfim, mesmo com ele aqui. E daí eu vou fazer uma make bem basiquinha, só pra ficar em casa mesmo arrumadinha, porque daí dá uma vontade de fazer alguma coisa, né? Se eu tiver completamente desarrumada, largada, a preguiça bate. E daí eu não quero fazer nada. Eu tô usando meu corretivo da Dior em casa, sim. Vocês sabiam que eu sou dessas? Eu uso meus produtos tudo, não importa se é caro, se é barato. Perfume, mesma coisa, eu uso perfume caro dentro de casa também. Eu não tenho pena, não tenho dó de usar as coisas. Como que vocês são em relação a isso? Que eu não tenho dó nenhuma. Agora eu preciso mostrar pra vocês um produtinho de make que estou amando. E eu descobri, tipo, essa semana, que é essa máscara aqui, ó, da Maybelline. Ó, chama Surreal. Teoricamente é pra imitar cílios falsos e, gente, fica muito, muito, parece que eu tô de postiço com aqueles fiapinhos. Olha só, ó pra isso. E é máscara nova, tá? Eu usei, tipo, 4 vezes, mas desde a primeira vez que eu usei ela já tava neste nível de maravilhosidade. Ó isso. Gente,
É chocante essa máscara. É muito boa. E desde a primeira vez que eu usei ela... Olha este cílio. Não, por favor. Desde a primeira vez que eu usei ela, ela já deu esse efeito. Não é aquelas máscaras que você tem que esperar ficar velha pra ficar boa, sabe? Muito boa. Olha pra isso. Olha este cílio. Das melhores, viu? Das melhores que já usei. E é Maybelline, gente. Encontro em farmácia aqui. Maravilhosa. Eu preciso fazer umas coisas aqui no computador. Que, na verdade, eu não sei se eu já contei aqui no YouTube, se eu já falei sobre, mas eu que cuido das mídias sociais da minha igreja aqui, aqui de Nova York, né? Da igreja que eu vou. Cuido do ministério lá das mídias e do Instagram deles, enfim. E daí, no caso, eu tenho coisa pra fazer, pra postar, gente. Eu tenho que postar do culto de jovens que vai ter neste sábado agora. E, inclusive, vocês que gostaram muito aí do vídeo do testemunho do Alexandre, né? Que foi no culto de jovens da igreja. Agora, nesse sábado, vai estar eu e Alexandre num formato que tem, que é um talks, né? A gente fica sentadinho, tipo, na cadeira e daí perguntam coisas pra gente, né? Os líderes que são nossos amigos, né? Perguntam coisas pra gente sobre nossa conversão, sobre coisas da nossa vida com Deus, enfim. E dessa vez, os convidados, no caso, para serem entrevistados e perguntados, serão eu e o Alexandre. E daí eu devo postar, né, o conteúdo, o anúncio, avisando que vai ter esse talks nesse sábado agora. E eu tava pensando, vocês querem que eu filme, que eu grave, depois poste aqui no canal pra vocês, igual eu fiz do testemunho? Eu acho que vai ser bem legal, porque o pessoal na igreja também gostou muito, né, do dia que o Alexandre compartilhou o testemunho dele. E tem muito da minha parte que não foi contada, né, porque o Alexandre tava contando a parte dele da história. E tem muito do meu lado também, né, das coisas que eu orei, das coisas que eu aprendi com Deus nesse tempo. Então, o pessoal também ficou com, tipo, querendo saber mais, né, depois do que ele compartilhou o testemunho dele. Então, este vai ser o momento para a gente conversar sobre. Estou um tiquinho nervosa, porque me vê falando assim nas câmeras, não sabe como é que eu tenho nervoso de pegar em microfone, né, mas ok, vamos superar isso. Não, eu faço tudo no Canva, né? Do que eu sei, que nem designer eu sou, gente. Mas assim, dentre as pessoas que tem pra ajudar ali na igreja, sobrou eu. Eu era quem conseguia fazer um pouco melhor, sabe? Então vou assim, a partir do meu feeling, do pouco que eu sei, do pouco de noção que eu tenho, porque eu fazia meus posts também, né, no Instagram. Então eu tenho um pouquinho de noção, mas... assim, eu sei que dá pra ficar muito melhor, não é mesmo? Eu faço no Canva, né? Nem Photoshop, né? Nem um negócio profissional. Mas ok, é o que tá tendo. Olhem só como que é o formato, né? Fica tipo, aqui são os nossos amigos, né? Que são os líderes do ministério. E aí aqui vão os convidados, no caso, né? Este sábado, eu e Alexandrinho. E aí eles fazem perguntas, né? Uma conversa, assim. Quase um podcast, mas não é um podcast. É tipo isso. É bem legal. Can't believe I live in your thoughts. Olha aí a minha arte. Fiz o que pude, pude isso. É tudo que sei. Não sei fazer muito mais do que isso, gente. Mas ok, tá bom. Agora bora fazer o almoço. E por aqui estamos no tempo das vacas magras. Tem duas semanas que a gente não vai no mercado. E daí acabou tudo. E agora não tem uma saladinha? Não tem nada. Eu vou ter que fazer o quê? Macarrão com carne moída. Vai ser isso. I would give it all away to do it all again.
finalizando a edição do vídeo. E, inclusive, já estou no dia seguinte, é isso mesmo. Por isso que eu já tô aqui, ó, com roupa de academia. E tudo começa novamente, gente. O mesmo rolê, toda manhã, praticamente igual por aqui. Um dos motivos de eu nunca gravar essa rotina da manhã é por eu achar que, tipo, não tem nada demais. Mas, ao mesmo tempo, às vezes a gente quer ter a vida mais interessante do mundo pra poder compartilhar. E a simplicidade e as coisas boas, belas, bonitas que Deus fez da vida mora também na vida ordinária, na vida comum. E assim como você aí do outro lado, minha vida daqui do lado de cá também é isso, comum. O que eu faço todos os dias é o café da manhã, um tempo com Deus, passeia com o cachorro, faz academia, faz almoço, arruma a casa. Me contem se vocês gostaram de ver, se querem que eu grave mais, com mais frequência. Eu vou inserindo coisinhas diferentes pra falar durante o vídeo com vocês, pra não ficar tão repetitivo. Mas me contem se vocês gostaram desse formato, deixa aqui nos comentários. Se inscreve aqui no canal, deixa seu joinha se você gostou do vídeo. Um beijo e até o próximo. Tchau!